Do you like fruits? I do. At times I want an apple. Sometimes I want some grapes. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Look, there's a banana. Sometimes I want a banana. Sometimes I want a pear. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Oh, I really like fruits. At times I want an orange. Sometimes a watermelon. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Look there! Are those strawberries? Sometimes I want strawberries. Sometimes I want a peach. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. I want some more fruits! At times I want an apple. Sometimes I want some grapes. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Fruits! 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 And more fruits! Hello, nível 1. How are you? Como estão vocês? Na nossa English Lesson de hoje, nós iremos relembrar os nomes de algumas frutas in English. Em inglês. That cool, que legal, né? Do you like fruits? Você gosta de frutas? So, repeat with me. Então, repita comigo. Aqui nós temos o desenho da banana. Repeat. Banana. Banana. Very good. Agora, nós temos o desenho do quê? Da maçã. That's great. E maçã, em inglês, nós falamos apple. Apple. Again, novamente. Apple. Depois, nós temos o desenho do morango. It's delicious. Uma delícia, né? E morango, em inglês, nós falamos strawberry. Again, strawberry. Strawberry. Very good. E por último aqui nós temos a imagem da laranja. E laranja em inglês nós falamos orange. Orange. Again, orange. That's great. Voltem no vídeo mais uma vez e treinem a pronúncia junto com a teacher, ok? Depois, a gente vai finalizar a atividade do English Book. Peça a ajuda de um adulto para abrir na page 38, na página 38. Na última aula, ficou faltando esta page para fazer, esta página. Aqui você vai fazer esse exercício, ok? Nós temos aqui uma table, uma mesa com algumas fruits, né? Aqui nós temos um sandwich e aqui nós temos um juice, um suco, ok? Então, vocês vão pegar o pencil, vai começar a ligar os pontinhos, dot to dot, ok? Formando o desenho. E depois que você cobrir os pontinhos, você vai color, colorir, ok? Bem beautiful, bem bonito. Terminando essa atividade do book, você vai pegar essa ficha de atividade aqui, colar no seu English notebook, no seu caderno de inglês. E depois fazer a atividade. Aqui vai formar um desenho. O que, que você vai fazer? Você vai pintar para descobrir o desenho, né?
observando os pontinhos. Você vai pintar aonde tem os pontinhos. Depois que você terminar de colorir, vai formar o desenho do quê? Aqui a gente já consegue ver, né? Da banana. Repeat. Banana. Again. Banana. Very good. E você, então, só vai colorir aonde tem os pontinhos, ok? Essas partes aqui que não tem os pontinhos, você não vai colorir. Right? Certo? Então, nível 1, eu vejo vocês na próxima aula. See you in the next class. Kisses. I miss you a lot. Beijos. Estou com muita saudade de vocês. Bye, bye.